Say hi to people in Brazil. What's going on? Whoa. Yeah. What's your name? Reggie. Reggie, yeah. Fala galera, eu sou o Gilmar Alexandre. Ó, menino lindo! Ó, Corastoga, tô aqui na Flórida agora, vou carregar aqui e vou pra Alabama. 3 deliveries no Alabama e 1 em Louisiana. Eu já descarreguei umas vezes aqui nesse Home Depot que está aí de frente. Algumas cargas que eu trouxe de. Acho que do Maine. E de frente, eu pensei que era lá. Mas aí quando o GPS mandou entrar aqui, vamos fazer um check-in aqui. Vamos carregar. Como eu falei, eu peguei o trailer, estou num Volvo, naquele lá, ó, 2021, Conestoga, por uns 3 dias, acho que é hoje, amanhã, quarta-feira, eu devo entregar ele lá pro lado de Chicago fora e aí pegar meu trailer, beleza? Tô vendo o roof aí, até de construção tem roof, tem coil, beleza? Um Conestoga ali também, aquele ali do que abre, acho que é lateral, ele abre assim a lateral, vamos ver, primeira carga aí. A empresa é nós. Eu fui lá no fundo, lá o cara mandou vir pra cá, porque lá é só pra descarregar. Mas eu tava vendo um check-in pra lá, eu fui pra lá. Vamos ver o que vamos carregar hoje aqui. Beleza? Um abraço, tamo junto. Falou pra me colocar aqui, ó. Deixa espaço pros dois lados pra ele carregar. Vamos lá, nem perguntou nada do check-in, só perguntou pra onde eu ia, eu falei. Alabama. Ok, coloca ali. Primeiro dia que eu vou trabalhar com esse tipo de Conestoga aí, ó. Vamos lá então, né, Gilmar? Deixando. Vamos lá. Conestoga. É igual mexer com boi. A jaula do negócio aqui, ó. A gaiola. Ó. Puxou. Brocha tudo. Corre sozinho, viu? É isso aí, ó. Esse é o Conestoga, velho. Aí no caso agora é só empurrar, ó. Viu? Ó. Deu até brincar de vai e volta agora. Deu até pra brincar de vai e volta. Uma foi história, homem. Então é isso aí, pessoal. O Vorvão tá aí. O Vorveira tá aí. A sanfona tá do lado de cá. Já abri, o cara mandou pra deixar aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa aqui é diferente, cara. Essa aqui, eu acho que ela não abre, ela não corre, né? Essa aqui, ela abre pra cima, acredito eu. Tá vendo? Essa aqui já corre. E oi? Essa já corre, ó. Igual eu falei pra vocês, eu vou trabalhar com isso há uns três dias, mais ou menos. Até três dias, quarta-feira tá liberado. A mulher já vem colocar um engate aí. E pau na mula, né? Pau na mula de Matechano. Já colocou um. Eu acho que vão começar a carregar já, eu acho. Tem a mínima ideia o que é. Não sei se eu preciso trazer isso mais pra frente, mais pra trás. Tô viajando aqui, mas já desconectei aqui também, né? Que se você precisar de mover. Tá vendo? Essa parte aqui, agora se precisar, só empurra pra trás aí, ó. Ó. Pá! Tem uma porta aqui, aí, ó. Ela colocou um trem aqui, ó. Só empurrar pra lá, meu amigo. A sanfona. E já era. Então é isso aí. O Vorvão tá aí. Esse Vorvão, eles bateu ele. Ali, ó. Passou em cima de um viado. Segunda semana que o cara comprou esse caminhão. Seu caminhão 2021. 760. Ele é um pouquinho menor do que o 860. Bateu ali. Mas pegou no viado aqui, ó. Mas tá aí, caminhãozinho, topzera. Já vi uma diferença grande aí do Mac. Já vi uma diferença bem grande.
entendeu? Mas é isso aí, ó. Começar a carregar ali, nós vamos sair doido aí. Ih, já estão carregando, hein? A sanfona teve que vir até pra frente. Tudo. Aquele ferro lá, ó. Lá. Tá vendo lá aquele ferrinho ali, ó? Tá pegando, não deixa encostar aquela parte lá em cima. Então, vou dar uma batida nele pra dentro. O galera falou, isso aqui é um conastoga velho, só mesmo pra sair daqui com ele. Entendeu? Aí tem as correntes aí. Eu vou passar tudo pro outro trailer lá, corrente nova. Essa caixa tá cheinha também de coisa. E já estão carregando aí, ó. Já estão carregando aí, ó. Daqui a pouco vamos começar a amarrar isso aí doido. Isso aí. Dá uma subir ali. Ai. Subir. Vamos subir. Eu falei pra vocês, ó. Esse ferro aqui, ó. Olha aqui, ó. Ele pega e aí não deixa fechar, tá vendo? Esse aqui tá bom, o espaço aqui tá bom. Ele passa direto e encaixa. Falar nisso, olha lá. Tá vendo? Entrou errado, ó. Tá vendo? Tem que entrar dentro. Ó, os dois tá fora do buraco. Esse aqui, ó, com vento, só puxa pra trás e já era. Então, essas coisas tem que ficar ligado. Eita, doido. Arrumar isso aí agora. Aí vem mais pallet aí, ó. Uma mulher que tá carregando. Alguns centímetros depois. Já carreguei, já amarrei. Vou saindo aqui, ó. Eu até esqueci de mostrar pra vocês a carga. Mas enfim, eram uns pallets lá, uns passeios, uns strap. Aí tá o Conastoga. E eu quero ver se eu entrego lá na Alabama hoje ainda. Eu tô aqui em Tampa, na Flórida, onde eu tô indo. Fecha 3h30 da tarde. Agora são 8h45. Dá pra entregar uma hoje ainda, hein? Será que nós vamos entregar uma hoje? Vou pegar essa 75 aqui e sair doido aí. Sair doido aí. Eu acho que vai dar pra entregar uma ou duas hoje, beleza? Um abraço, que agora eu quero é viajar. Bora! Ó o Vorvão, ó o Vorvão! Ó o Vorvão aí, Gilmar Teixeira! Bora, bora! Estamos na Flórida, aqui é Tampa. Tampa na Flórida. Estamos indo para Montgomery, Alabama. 6h30 depois. Carregar a primeira, né? Carreguei lá em Tampa. Chegamos aqui, ó. Alabama. Descarregar uma vai dar tempo. Se for descarregar uma, as outras não dá tempo, porque fecha 3 horas. Aí as outras não dá tempo, não. Mais uma já era. Descarregar agora. Vou achar alguém aqui para descarregar essa carroça. Hello! Demais fica tudo amanhã cedo e termino lá com uma caixa grande. Uma caixa. Vou rodar com essa caixa 6 horas mais ou menos. Alabama! Aqui estamos nós! O segundo delivery não deu mesmo. Já deu o primeiro, já tá. Tá excelente, né? O primeiro delivery. Vamos dormir na boca do balaio pra amanhã. Conastoga vem aí agarrado aí com nós. Bora que bora, bora que bora, Gilmar Teixeira. Olha o pratinho de árvore aí, rapaz. Top, hein? Você vê, né, rapaz? A diferença das paisagens, né? Olha um monte de boi ali, ó. Para das árvores. Olha só. Quanta árvore aí, ó. Alô, Jaru, Rondônia, vamos que vamos. Aqui vamos cortando BR-364.
saindo de Vilhena rumo a Porto Velho, Rondônia, que vamos passando aqui por aqui na cidade de Jiparaná. E logo em seguida aí vem Ouro Preto do Oeste. Depois Jaru, Rondônia, Ariquemes, Pimenta Bueno. Opa, Pimenta Bueno tá para trás. É isso aí, rapaz. Vamos que vamos. A paisagem aí é mata pura. A Transa BR, Transamazônica. Deus quiser, amanhã vamos derrubar cedo. Olha o Mac aí, ó. Acabei de tomar um banho ali agora. Naquela descansada. Olha o sol lá se pondo, ó. Top, ó. Olha esse caminhão, rapaz, todo arrebentado, hein? Esse caminhão aqui, ó, é um Frontliner. Esse é um caminhãozinho 2000, 2001, 2002. O caminhão desse aqui sai na rua aqui, gente. Primeira balança. Ele fica fora de serviço, não tem base não. Gente. É, meus amigos. E o cara deve estar rodando, porque ele nem tá na vaga, tá vendo? Aqui não é vaga não. Parou aí mesmo só pra... Ah, deve rodar só à noite, não tem farol. É verdade. É louco. Mecânica, borracharia aí. Troca de óleo, pneu. Ou só pneu? Ah, troca de óleo e pneu. E é isso aí. Nós estamos aí, ó. Quietinho aí, ó. Caminhãozinho ligado. Fui tomar um banho ali, deixei ligado. Igualzinho, né? Fala galera, eu sou o Gilman. Cara de sono, né, rapaz? Dormiu aqui no Pilot. Esperando as minhas horas. Tô fazendo o meu pit trip. Tô quase terminando aí. Antes de sair. Entregar ali. Abre aí 7 horas. Agora são 5h20 da manhã, aqui no Alabama. Aí nós vamos sair doido. 1, 2, 3, 4 Frontliner. Acabou, ele levantou agora. Vai passar uma água no zói. O outro ali também já tá vindo aí, ó. 2 garrafas de café, um cigarro e uns documentos na mão. Foi doido. Tá, isso aí. Começar, né? A gente tem 3 entregas hoje. Só que a última entrega era da 350 milha. E eu falei pro dono do caminhão pra que pegue uma outra carguinha pra nós completar ali, porque o trailer vai estar bem vazio pra última viagem, 350 milha. Talvez a gente consiga uma outra carga, mesmo que a gente não consiga descarregar ela hoje, mas descarrega amanhã. Pra não andar tanto tempo vazio assim, né? Beleza? Vamos ver. Bora, né? Bora entregar. Estamos já no pé do eito aqui, pá. Então vai tirar um pouco, bastante coisa aqui. Só vai ficar uma pallet aqui e 2 palletzinhas lá no fundo. A de lá eu vou entregar no móvel. Essas aqui vai mais longe. Então a gente tá pensando de pegar uma outra carga para completar o trailer aí. Se der, eu vou mostrar para vocês aí. Beleza? Bora! Eu quero é viajar, hein? Estamos chegando aqui no terceiro delivery. Parece que um temporal de água vem aí, hein?
Parece que o temporal vem aí. Aqui é, praticamente, já estamos aqui em Mobile, no Alabama. Essa é a rota 65. Estamos aí a 20 minutos de Mobile do delivery, né? Olha o tempão de chuva, tá aí, ó. Rapaz, nós vamos aumentar debaixo da água hoje, viu? Ah, nós vamos molhar hoje, viu? Olha eu aí, ó. Aí. Até parece essa ponte que parece aquela ali da 10, né? Ali em Alabama, não, em Louisiana, ali na 10. Os crocodilos, né? Parece ali, ó, igualzinho. Mas não é. Chegou a chuva! Alguns centímetros depois. Tamo aí, né? Chuvão vem aí. Tá aí, não sei fazendo o quê. Já desamarrei, já desengatei aqui, ó. Só ele pegar esses dois aqui. Esse e esse já era. Aí acabou. Aí o resto, tem aquelas três, né? Vai pra umas 6 horas daqui, mais ou menos. Então, vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa pra colocar no trailer daqui pra cá. E aí, tchau. O que é? Uma escola? Isso aí. Vazio. Descarregar, né? Chegamos atrasado. Seja 3 horas, agora são 3h25. Só esses 3 pallets aí, o cara vai descarregar. Já era. Você tá doido, uai? A sanfona tá aí no meio da rua. Agora eu vou carregar, amanhã eu vou carregar, esse trailer já era a última viagem que eu vou fazer, amanhã eu vou carregar, quinta-feira eu vou descarregar, e aí já era com esse trailer, eu vou pegar o meu todo de alumínio, né, todo um trailer de alumínio, e esse aí já era. É isso aí, aí eu vou passar todas essas correntes, tipo, vou colocar um coil rack aqui, né, um rack aqui. Vamos trocar 6 pneus, nesse trecho só vai ficar esses dois, o resto vai sair tudo. Só vai ficar esses dois aí, ó. O resto aqui vai tudo pro lixo. Esses dois, aqui esses dois e mais dois lá, tá tudo certo. Entendeu? E pneu novo, rack. Eu vou passar todas essas coisas aqui, vou comprar lona. Então tem bastante coisa pra fazer quinta-feira, pra nós tentar carregar sexta-feira. Já no outro trailer já. Ou seja... A sanfona foi só 2 viagens com a sanfona. Eu não gostei muito da sanfona. Eu achei muito batalhoso, muito ruim. Vou passar os strap aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. You ready? Yeah. Ok. Vou passar os strap aqui dentro, aqui, ó. Nossa, mãe, é muito ruim. O cara pediu pra mim mover o caminhão. Pra ele sair com a caminhonete vermelha. Vou mover agora. Fala galera, eu sou o Gilmar deixando o menino. Então pessoal, queria agradecer aí a vocês aí pelo videozão de quarta-feira aí. É, bastante comentário, né? Expressei bastante coisa lá pra vocês, né? E é isso aí, cara. E se inscreve no canal, não sou muito de pedir, né? Mas vai lá, dá essa força pra nós. Feliz domingão aí pra vocês. É, muita coisa vai acontecendo, muita coisa nova, muita coisa boa tá acontecendo, né, nos últimos dias aí. Estou indo para Chicago. Esse vai ficar para outro vídeo, pessoal, só estou contando aqui para vocês. É, eu estou indo para Chicago, na verdade eu cheguei em Chicago hoje à noite. Eu vou fazer 2 deliveries em Chicago amanhã cedo. Eu tenho muita coisa para fazer amanhã em Chicago, cara. Olha, eu tenho 6 pneus de caminhão. Eu tenho um rack, né, pra colocar nesse caminhão aqui, que eu tenho que escolher lá dentro da loja. Tem que instalar, o cara lá vai instalar. É, eu tenho que comprar as lona. Ou seja, vai ser um vídeo, eu vou fazer um vídeo de tudo isso que eu tô falando pra vocês, junto com alguma carga que eu vou ter que voltar pro lado de casa, lá do Texas, acredito eu.
tô ali, eu tô olhando. A gente deixa tá olhando carga. Eu tô olhando carga já pra casa, né? Se tiver alguma coisa legal, a gente vai pra casa no final de semana. Porque eu já vi que lá em San Antonio, lá pra baixo de San Antonio, tem umas cargas boas pra outro estado aí. E a gente pode pegar essas cargas. Então, a Teixeira pegando carga, rapaz. Espera, viu, pessoal? Então, eu vou gravar um vídeo. Mostrar mais ou menos aí o que a gente vai acontecer. Eu vou mostrar o trailer, eu fiquei sabendo que é um trailer todo de alumínio. Eu não sei se é novo, também não perguntei. Acredito eu que é. Se não for novo, é quase novo. E parece que o cara que a gente está trabalhando aqui, os equipamentos dele tudo é novo. O caminhão mais velho dele é 2020, pra vocês terem uma ideia. É só 2020 pra cá. Eu sei que o outro brasileiro tá num trailer novinho. E tá num Volvo também. 2023. O Volvo tem 10 mil milhas rodadas. Ele pegou o caminhão na loja, na fábrica, vamos dizer assim. Então a gente vai fazer esse vídeo, né? Vou mostrar pra vocês, então vocês vão ver o vídeo trocando pneu, o trailer, conhecendo o trailer junto comigo, várias coisas. E daí sim nós estamos preparados pra começar a nossa viagem. Então tudo que eu fiz até aqui agora nesse Conestoga, que eu falei, mostrei pra vocês, essas cargas e tal, é um trailer dele também, mas eu tô levando pra deixar lá em Chicago. Não sei se ele vendeu pra alguém lá e isso, eu falei com ele hoje. O mais interessante aqui dessa companhia, até agora, esse cara não liga. O dono da companhia, o patrão, ele não liga. Ele não te liga. Pra nada. Eu falei com ele hoje, falei com ele ontem umas duas vezes, né, por causa dos delivery. Eu tinha pra fazer, tudo eu ligava. O cara não liga nem pra perguntar onde é que você tá, deu certo, carregou, já pegou a carga, o dispatch já te mandou uma carga aí. Não. Quieto, sabe? Aquele cara que quieto. Aí ele só falou assim, qualquer coisa pode me ligar 24 horas. Precisou, pode me ligar, não importa o horário, pode me ligar. E aí ele perguntou, e aí, o que tá achando? Do caminhão, da companhia e tal. Eu falei pra ele, tô tranquilo. A única coisa que eu não gostei até agora foi só o cartão de abastecer, que tá bem velho, tá bem ranhado. Então às vezes o cartão não passa na máquina, sabe? Você passa. Ele não passa, ele não lê porque os códigos tá tudo arranhado. Aí falou, beleza, então foi bom você me falar que eu vou mandar lá na sua casa essa semana. Vou te mandar um cartão novo lá de diesel. Aí eu falei, o endereço tá aí na minha carteira, né, de motorista. Ele falou, beleza, eu vou te mandar, deve chegar lá essa semana ainda. Ou seja, o cara, né, não é aquele patrão que fica ligando toda hora pra saber onde é que você tá, o que você fez, se você já cagou, se você já comeu. Não, né, é a primeira semana, né, Teixeira? Seguir assim tá ótimo, né? Tá ótimo. E é isso aí. Pau na mula, estamos descendo aqui, estamos trabalhando. Vamos trabalhar. Entendeu? Então é isso aí. Se inscreve no canal, deixa nos comentários aí. Coisa nova vindo aí, viu? É isso aí, pessoal. Estamos ficando vazio. O cara tá chegando aí agora para pegar essas duas aí, só que falta. Agora eu tô falando para vocês. A gente vai carregar ali no Texas, a gente tá perto do Texas aqui. A gente vai pra Chicago. Já pegar uns coil. Vou pra Chicago, devo descarregar em Chicago. Caiu o telefone. Isso é que dá fazer as coisas ao vivo. Aí a gente pouca pia assim mesmo. O menino chegou aí pra descarregar, ó. Na rua. Ó, mais outra máquina aí chegando aí, ó. Tá rapidinho agora. Yeah! Perguntou se era esse aqui também, falei que sim. Então a gente vai pra Chicago. Vai acontecer várias coisas aí nos próximos vídeos. Eu vou terminar esse vídeo aqui, mas pra você chegar nos acontecimentos, você vai ter que se inscrever no canal de Matexano e ver os próximos episódios pra entender o que é que tá acontecendo. Esse trailer eu peguei pra sair da Flórida, né? Igual eu já falei. Eu vou pegar um trailer todo de alumínio, vou fazer várias coisas. Todas essas coisas que estão aqui, ó. A gente vai passar um outro trailer, vai trocar pneu desse trailer. Hey bro, say hi to people in Brazil. What's going on, bro? Aí, what's your name? Rezi? Rezi, yeah. Rezi, é isso aí, ó. Rezi mandando um saludo aí pra vocês. Gilmar Teixano, um abraço. E a última pallet, estamos vazio. Essa é the last one, já era tudo vazio agora, meu amigo. Quando ele manobra essa máquina no meio da rua aí, ó. Os carros passar,
demais aí. Vem vindo. É, menino, a jiboca pia aqui da Lesiana, viu? Tem outro lá que tá esperando lá atrás, ele já mandou vir. É isso aí. Um abraço pra vocês, é muita adrenalina. Então é isso aí, se inscreve no canal de Matechano, que aqui com nós é assim mesmo, o telefone caiu, vocês viram aí a bagaceira, a jiripoca piou. E estamos acabando de descarregar agora, 4 delivery da Flórida pra cá. Fizemos um ontem, 3 hoje, e aqui fechava 3, igual eu falei pra vocês, agora são 3,25, mas eles me esperavam aí, porque era só 3 pallets. Estamos vazio, e agora amanhã nós vamos carregar, beleza? E aí vai começar algumas coisas por aí que vocês vão começar a entender. O que é que está acontecendo? Por que eu estava com uma prancha essa? Agora eu vou pegar outra? O que aconteceu com o Teixão? Não. Isso aí eu peguei para não sair com um cavalinho vazio da Flórida. E ir para Chicago vazio, a gente pegou isso aí. Que é deles também, é da companhia também. Só que eu vou sortear lá na Chicago, eu não quero ver isso nunca mais na minha vida. Se perguntar se eu gostei? Não, não gostei. O Umi reclamão. É horrível. Parece que é simples, né? Mas é horrível. Não gostei mesmo. Eu gosto de ficar passando strap aqui dentro desse buraco aqui, ó. Esses buracos é muito ruim, você não tem noção, perde muito tempo no Conestoga e as cargas são limitadas. Se tem 30 cargas aqui ao redor de mim, 5 é para isso aqui, as outras 25 é para a prancha normal. Então eu prefiro colocar a lona, gosto da lona, é sofrido, é doído, é reclamoso, é, mas eu prefiro, não gostei do Conestoga. Além tem que estar cuidando de árvore, porque pega, rasga, tá entendendo? Então é isso aí, ó. Não deu conta de pegar o trem aqui ainda? Cara. Então é isso aí. Um abraço pra vocês. Se inscreve no canal. Deixe nos comentários. Eu sou o Gilmar Teixeira.